só deixar esse telefone filmando aqui. Deixa eu pegar o cara do cavalo aqui, correndo atrás de mim. Vixe, a gente virou na minha frente. Ô, carralho danado. Boa tarde, pessoal. Esse carralho é jumenteiro. Ele tá começando a pegar jumento agora. É um carralho que vai fazer 7 anos. Tá mesmo no ponto. Ele pegou a mãe desse jumento aqui, pegou outra branca. Mas eu não separei ainda. Normal que eu tiro a raça daquele burro ali, que esse burro aí é filho daquele. Aí eu tô com o plano de separar desse ano com a burra para em diante. Que é a idade que ele chega ao normal de adulto. Com cedo. Teve com cola, quase que morre. O ano passado eu perdi o ano novo cuidando dele. E hoje estamos chegando já próximo ao Natal, né? Graças a Deus ele tá bem.